A serie Bosee Uma produção original da Netflix, composta por 449 minutos e produzida em 2018, teve sua estreia em 26 de dezembro de 2018. Distribuída pela Netflix, a serie conta com a direção de Sarah Gamble e Greg Berlanti. Siba onde você pode assistir você online. Confira a reseña da serie você aquí. Onde assistir asterisco. Streaming, você pode assistir a temporada 1 na plataforma de streaming Netflix, basta ser asinante. Asterisco atualizado em 12 de marzo de 2019. Sinopse da serie, obcecado por uma aspirante a escritora, un homem manipulador e calculista comeza a remover estrategicamente todos os obstáculos em seu camiño para conquistá-la. Já assistiu você online? Deixe seu comentario. Siga ou entreterse tamén no Google Noticias, clique a QIE em seguida aperte em. Seguir, veja tamén, Riverdale, descubra por que a serie está sendo tão criticada artigos relacionados.